O Exército Brasileiro, por seu setor competente, inicia a partir do dia 11 de setembro os trabalhos de perícia na ação civil originária do governo do Estado do Piauí contra o governo do Estado do Ceará, quando o Piauí reivindica terras de ao menos 13 municípios da região rica da Ibiapaba. Esse trabalho de perícia inicial demandará aproximadamente 2 meses, mas a perícia só será concluída mesmo lá para 2024. Por quê? Porque demanda realmente muito tempo. O general responsável pelo Serviço Geográfico do Exército, que é o Marcis Gualberto Mendonça Júnior, comunicou oficialmente à ministra Carmen Lúcia, no penúltimo dia do mês de agosto, não apenas o início dos trabalhos e o calendário seguinte, mas pedindo a adoção de algumas providências relacionadas às equipes que os estados designarão para o acompanhamento desses trabalhos. A equipe do Ceará já foi criada e nós falamos desse tema aqui no nosso programa, no nosso comentário, ainda no fim da primeira quinzena de agosto. É interessante, importante, que o Estado do Ceará desempenhe todo um trabalho que cobre o envolvimento direto de todos os integrantes da comissão especial, porque se não pudermos influir, como de fato não vamos poder influir no trabalho da perícia, pelo menos desse trabalho tirarmos alguma informação para levarmos à ministra Carmen Lúcia, que possa sensibilizá-lo a não derrotar de vez o Estado do Ceará.